Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Liu Games. No vídeo de hoje voltamos com Assassin's Creed Valhalla e uma coisa que me intrigava bastante, mas agora praticamente já tenho a resposta e gostaria de compartilhar com vocês. Nos dois últimos vídeos postados aqui, eu comento sobre a história por trás dos dois bosses que eu enfrentei, né? Cordelia e Regan, certo? Pois bem, eu falo ali pra vocês nos vídeos, né, que provavelmente teremos aí um terceiro boss, que seria, né, na verdade, a terceira irmã delas e tal. Mas, até agora, a gente não tinha prova nenhuma disso, era só minha ideia. Graças a vocês que sempre interagem comigo nos comentários, aliás, muito obrigado por terem me enviado, né, o que eu vou mostrar mais à frente, vimos aí um gameplay que prova a presença da terceira irmã, do terceiro boss, por nome Goneril, no jogo, e nós vamos aí falar sobre ela hoje. Mas antes, que tal entendermos um pouco mais sobre a história das três, ou melhor, a história de seu pai, na verdade, né? Aqueles que elas tanto citam durante a batalha e tal, o rei Lerion. Eu vou usar Lerion, pessoal, porque é o nome que eu acredito ter sido usado no jogo, mas vocês podem ter conhecido a história dele como rei Lear, tá? Fica à vontade pra escolher. Lerion, segundo a pseudo-história contada aí pelo clérigo Godofredo, lá no início dos anos 1000, né, 1100 por aí, ele foi um rei lendário da Grã-Bretanha, né? O seu reinado teria ocorrido por volta aí do século 8 depois de Cristo e durou, né, 60 anos. Lerion teve três filhas, sendo elas Goneril, Regan e Cordelia. Quando estava para morrer, Lerion dividiu, né, o seu reino entre as filhas. Goneril e Regan adularam, lisonjearam o pai por terem recebido parte do reino, né? Mas Cordelia as duas fizeram isso de maneira assim exagerada mesmo, né? Mas a Cordelia, que era, né, a filha favorita de Lerion, recusou fazer isso como garantia do seu amor pelo pai. Ela o amava e não precisava provar isso, né? Tampouco provar isso por conta de receber terras em troca. Não era do jeito dela, não. Por conta de não ter adulado o velho, ela não recebeu a parte do reino que caberia a ela para governar, como as suas duas irmãs receberam. Lerion então deu parte do reino para Goneril e Regan cuidarem, administrarem, né? E ele prometeu que na sua morte ele daria o restante, né? Ele só deu uma parte ali para as duas e quando ele morresse elas iriam receber o reino todo. Ambas logo casaram com duques importantes ali. E adivinhem, eles aprenderam tudo o que Lerion tinha, inclusive reduziram a comitiva pessoal do rei para 60 homens somente. Conforme o tempo passava, mais eles tiravam de Lerion, de maneira que o rei se viu outrora aí com apenas um único cavaleiro para sua proteção. Lerion ficou louco, ele ficou furioso a ponto de realmente chegar à loucura e acabou fugindo para a França, onde Cordélia, olha só, né? Onde Cordélia vivia desde que havia sido negada pelo pai. Ela havia se casado com um rei e estava super bem lá. Fim da história, a filha que ele desdenhou por besteira acabou o recolhendo, deu banho nele, vestiu ele com roupas da realeza e o fez regente da França, com nobres, né, de todo o país prometendo restaurá-lo à sua glória do passado. Que coisa, hein, Lerion? Que vergonha! Ele, junto de Cordélia e o seu marido, né, o rei da França, invadiram a Grã-Bretanha. No nome, derrubando aí com louvor Goneril, Regan e os dois maridos, né, o marido de cada uma. Depois disso, Lerion governou lá por 3 anos e morreu. Cordélia ficou no seu lugar como sucessora e o enterrou num santuário subterrâneo, onde anualmente, próximo dali, faziam banquetes em sua homenagem. Que lição, né, cara? Que vergonha! As duas irmãs que bajularam o pai, tudo, né, falsamente aí, pra poder ganhar as terras, se voltaram contra ele. E aquela que foi, entre aspas, aí, abandonada, chutada, né, o salvou no final. Bom, agora que nós conhecemos aí a primeira versão da história do rei Lerion, ou Lear, né, como você quiser chamar, podemos dizer que estamos mais preparados para entender os acontecimentos do que for mostrado em Assassin's Creed Valhalla. Isso porque no Hands
hands-on, né, que eu pude fazer do game, graças à Ubisoft Brasil, obrigado mais uma vez. É, já falei e repito aqui, vocês já viram, enfrentamos aí dois bosses, duas mulheres, uma por nome Cordélia e outra Regan. Quando eu vi os nomes, logo veio na cabeça aí a história do Rei Larion, e sim, eles serão ilustrados no jogo de alguma forma, né, por conta aí da aparição dos bosses, né. Eu não pude lutar contra Gonerill, a terceira filha de Larion, como eu falei, mas na minha cabeça era fato, né, que se vão retratar a história no jogo, Gonerill vai estar disponível em batalha na versão final. Isso foi comprovado através de um gameplay feito pelo youtuber Shiraco, muito conhecido lá fora, inclusive o vídeo completo tá aqui na descrição, o link, só você clicar lá e conferir também. Aqui, pessoal, neste vídeo, ele está jogando, né, o mesmo gameplay, a mesma build que eu pude jogar, só que ele explorou cantos diferentes. E olha só, ele encontrou um cemitério que dá passagem para uma tumba, pessoal. Nessa tumba há várias cartas de reis e outras pessoas importantes da época direcionadas ao próprio Rei Larion. No final da tumba, adivinhe, uma estátua do próprio rei. Ao que parece, né, foi aqui que, na história que eu contei, Cordélia o enterrou, né? Por trás da estátua, nas suas costas, existem aí três fendas que, meu, aparentemente encaixam três chaves. Mas olha só, não é chave, são encaixes para as armas das filhas. Quando derrotamos Cordélia e Regan nessa build, ambas dropam suas armas pra gente. Se olhar no inventário, vocês vão ver lá. Agora sabemos onde encaixá-las. Sabemos que existe uma tumba, provavelmente aí a tumba de descanso final de Larion, né? Onde nela temos um encaixe para as armas. Como vocês podem ver, temos três encaixes. Então sim, está mais que confirmado, Gonerill será a terceira boss a dropar a arma e então viremos aqui colocar as três. O que vai acontecer? Não sei, para ser sincero, acho que não tem como saber antes do lançamento do jogo, né? Já que na build Gonerill não estava presente, mas eu imagino que possa nos dropar aí alguma arma lendária única, algum traje talvez, quem sabe, né? Seria legal. Eu tô muito ansioso para saber, pra ver, né, e compartilhar aqui com vocês o que no enredo do game fez as três filhas se transformarem nessas coisas cheias de adornos estranhos. Qual vai ser a ligação da história, né, entre aspas, real que eu contei pra vocês aqui sobre eles com o enredo do jogo? Cara, tipo, eu tô muito curioso, de verdade. Eu nem sonhava, né, que existia esse lugar aqui na build que eu joguei. Cara, é muito legal, né, a gente ver vários gameplays do mesmo produto, né? Porque você percebe o quanto você poderia ter aproveitado mais e não aproveitou. No meu caso, eu fui atrás das coisas que eu tinha mais dúvida. Eu fiz um checklist, assim, e fui ticando as coisas que eu queria ver, comprovar e trazer aqui pra vocês. Mas pra galera que não fez nada disso, tipo, ah, vou jogar, vamos ver onde o jogo vai me jogar, tal, enfim. Cara, olha cada coisa legal que eles descobriram, né? Sem contar que nós jogamos nem um, mano, é um tiquinho do jogo. Imagina o que esse game vai ter pra nos ensinar, pra nos mostrar, pra nos contar histórias que muitas das vezes você nem sabia que existiam, como essa, por exemplo. Você conhecia? Você já sabia da história do Rei Larion e das três filhas? Acho que não, mas se você sabia, com certeza você ficou contente por essa adição no jogo. Quantas outras estarão na versão final? Vamos ver. Pessoal, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de me seguir nas redes sociais, principalmente lá no Twitter, onde eu sou mais ativo. A galera do Telegram tá te esperando. E os links todos na descrição. Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Valeu!